Senhoras e senhores, neste momento, o senhor ministro de Estado e o excelentíssimo senhor embaixador Otávio Brandelli assinarão o termo de posse no cargo de secretário-geral das Relações Exteriores. Neste momento, fará uso da palavra o senhor ministro de Estado das Relações Exteriores. Muito bom dia, senhor Aloysio Nunes, ministro Aloysio Nunes, senhores embaixadores, secretário-geral, ex-secretários-gerais e senhores diplomatas, membros do corpo diplomático, queridos colegas. Em primeiro lugar, queria pedir desculpas pelo atraso inteiramente motivado por mim, por essa cerimônia, pelo fato de que estava na primeira reunião ministerial convocada pelo presidente Jair Bolsonaro e tivemos mais de 3 horas de reunião e, evidentemente, sobretudo sendo a primeira, não podia deixar a reunião antes do término. Queria começar... Só me recordando uma experiência também quando era terceiro secretário, recém-formado no Rio Branco, e estava num daqueles plantões da divisão de comunicações que se faziam no bolo de noiva, na época. Devia ter uma semana de formato. E recebi um telefonema de um embaixador que estava em algum lugar do Oriente Médio, eu acho, que queria simplesmente perguntar, o novo secretário-geral já tomou posse? E eu, assim, sim, nem sabia direito, na verdade. Aquele dia que me dei conta da importância, né, do secretário-geral para a casa. E, claro, num tempo que não tinha internet, mal tinha telefone, né, essa imagem, para mim, ficou muito gravada da preocupação, né, de um embaixador no exterior para saber se o novo secretário-geral já tinha tomado posse. E pouco depois... Pela primeira vez, eu vi ao vivo um secretário-geral que foi o meu sogro, não então sogro, embaixador Seixas Correia, aqui na Secretaria-Geral. E foi um momento também de aquela surgimento daquela, que se chama em inglês, reverential awe, né, aquela sensação de que a gente está diante de algo, de uma figura que, evidentemente, vai além de simplesmente aquele momento e que representa algo de fundamental. A gente vai sempre aprendendo. Eu estou começando a entender um pouco, tentando sempre formular uma metáfora para entender os papéis, né, que nós estamos aqui nesses poucos dias de exercício aqui do cargo. Nessa metáfora que eu imaginei, eu penso no presidente da República como arquiteto, no ministro como o engenheiro e no secretário-geral como mestre de obras. A meu ver, a mentalidade que nos deve governar aqui deve ser essa da construção de um edifício, e não da simples administração de um edifício já existente. Nessa nossa política externa, que pretendemos implementar, devemos ter essa mentalidade de que estamos construindo algo e não simplesmente administrando. E, mais do que isso, isso também trago agora, algo que já tinha percebido, mas que trago de maneira muito marcante dessa primeira reunião ministerial, de que esse edifício é parte de um complexo maior, não é uma casa no meio do campo, ele é parte de um projeto arquitetônico maior, e não algo isolado, é parte de um governo, que tem uma característica de coesão e de articulação interna que
pelas pessoas que têm, evidente, mais experiência, não se conhecia anteriormente. Para usar mais uma metáfora, eu diria que a participação do Itamaraty, como de qualquer outro órgão, mas no nosso caso, a participação do Itamaraty nesse governo não é um jogo de tênis, é um jogo de rugby. Nós não vamos estar jogando isoladamente, mas com aquela necessidade de um espírito de equipe e de articulação conjunta. Queria transmitir o agradecimento de toda a casa, muito sincero, ao embaixador Marcos Galvão, pelo seu exercício brilhante da Secretaria-Geral durante esses mais de 2 anos, quase 3. O embaixador Marcos Galvão assumiu esse posto e tranquilizou o Itamaraty num momento difícil, após o impeachment. Trabalhou com 2 ministros de fora da carreira, o que sempre é um desafio diferente para um diplomata, evidentemente. Claro que teve o benefício de ter 2 excelentes ministros e que ambos se mostraram também diplomatas natos e membros dessa casa, assim como os diplomatas de carreira. O embaixador Marcos Galvão assegurou o funcionamento material da casa e deu-lhe coerência política de maneira admirável durante esse período, sempre com uma orientação segura, sempre presente em todas as áreas, sempre acessível, sempre com sua extraordinária capacidade de ação e de análise. E só queria referir um caso específico que me marcou muito, que foi na reunião ministerial da OEA, em Cancún, onde o embaixador Marcos Galvão estava atuando como ministro interino, e fez um discurso emocionante em defesa da democracia na Venezuela, em defesa da democracia em geral, algo que realmente eu estava na fila de trás, evidentemente, fiquei arrepiado e tive a oportunidade de dizer isso a ele na ocasião, e até hoje, no tratamento desse tema da Venezuela, aquele discurso que foi de improviso, que foi uma coisa do coração, é algo que me inspira. Desejo ao embaixador Marcos Galvão e toda a sua família muito êxito no seu posto em Bruxelas e que conte comigo e com toda a casa para o bom exercício de sua nova missão. Quero, então, saudar de maneira muito especial, muito afetuosa, muito profunda o embaixador Otávio Brandelli, que assume a Secretaria-Geral. Otávio é, antes de mais nada, um amigo. Nós ficamos amigos, sobretudo, quando servimos justamente em Bruxelas, e até hoje nós rimos dos mesmos trocadilhos que formulamos naquela. Temos novos, né, mas ainda nos lembramos daqueles trocadilhos, como a ervilha do Deleuze, por exemplo, coisa que depois a gente explica o que é a ervilha do Deleuze. Mas, às vezes, eu olho para o Otávio e já sei o que ele está pensando, qual é o trocadilho em que ele está se lembrando. E acho que recíproca é verdadeira. A amizade da Maria Eduarda e minha com Otávio e Rosa é uma permanente fonte de alegria, tranquilidade e inspiração para nós. Otávio é um dos diplomatas mais competentes da nossa geração, e de qualquer geração, eu diria. É um diplomata que não é só diplomata, que sempre soube olhar para fora, que sempre soube pensar o Itamaraty a partir do Brasil e não o Brasil a partir do Itamaraty. Otávio é um diplomata que faz acontecer, é um gestor brilhante, extraordinário, mostrou isso na sua atuação no Departamento do Mercosul, assim como no seu exercício da presidência do Instituto Nacional de Propriedade Intelectual e em tantas outras funções. E, ao mesmo tempo, é um formulador, é um diplomata que sempre consegue extrair soluções de qualquer problema, sempre uma solução criativa de uma maneira pertinente e que vai além do momento, sempre com uma visão estratégica extraordinária. Otávio, assim como eu, é alguém que ama essa instituição, que ama o Itamaraty e que, por isso mesmo, sente que precisamos mudar algumas coisas para que ela continue sendo um sustentáculo e uma coluna inabalável desse edifício que nós estamos construindo no Brasil. E, para terminar, gostaria só de dizer que nós vamos ter que introduzir uma exceção em uma coisa que é um lema dos partidários, de todas as pessoas que votaram no presidente Bolsonaro,
que é aquilo que a nossa bandeira jamais será vermelha. Nossa bandeira jamais será vermelha, exceto se for a bandeira do Internacional. Tá bem? Muito obrigado. Ouviremos agora as palavras do excelentíssimo senhor embaixador Marcos Galvão. Obrigado. Senhor ministro de Estado, embaixador Ernesto Araújo, Maria Eduarda, senador Aloysio Nunes Ferreira, e Gisele, que me honram com a sua presença, senhor secretário-geral, embaixador Otávio Brandelli, Rosa e toda a sua família, senhores ex-secretários-gerais, embaixador Luiz Felipe de Seixas Correia, Marilu, embaixador Rui Nogueira, que também me honram com a sua presença, senhor ex-presidente da Apex Brasil, embaixador Roberto Jaguaribe, senhoras e senhores subsecretários-gerais e diretora-geral do Instituto Rio Branco, senhoras e senhores diretores de departamento, chefes de divisão e de outras unidades da Secretaria de Estado, queridos colegas, amigos do Serviço Exterior Brasileiro e de outras categorias do Itamaraty, estimados funcionários terceirizados da Secretaria de Estado, Ana, minha mulher, amigos, senhoras e senhores. Hoje é um dia especial para mim, se necessário dizer, dia de prestar contas e agradecer. Foram 2 anos, 7 meses e 5 dias na Secretaria-Geral. Tempos não propriamente fáceis, tempo de trabalho duro, intenso, sério e gratificante. Agradeço desde já ao ministro José Serra a indicação de meu nome para o cargo e ao ministro Aloysio Nunes Ferreira a confirmação de minha permanência como seu mais graduado colaborador. Aos dois sou grato pela confiança, pelo respaldo, pela compreensão e pela amizade. Agradeço ainda ao presidente Michel Temer a nomeação, assim como a fidalguia serena e cordial com que sempre me distinguiu. Tenho a satisfação de ter servido, quase do primeiro ao último dia, em um governo cuja contribuição ao Brasil, inclusive na política externa, a história haverá de reconhecer em sua plenitude. Como servidor público de Estado que escolhi ser ainda adolescente, servi neste governo com o mesmo empenho, correção e lealdade com que servi em diversas posições e com diversas responsabilidades nos governos dos 8 presidentes da República que se sucederam desde que fui nomeado terceiro secretário em 2 de setembro de 1980. O mesmo caráter e disposição com que continuarei a servir ao país enquanto permanecer ativo no serviço exterior brasileiro, ao qual sempre me orgulhei muito e me orgulho de pertencer. Como eu disse ao tomar posse, eu repito literalmente, decidi entrar no Itamaraty não porque quisesse especificamente ser diplomata, mas porque queria, de qualquer forma, participar da vida pública do Brasil, servir ao meu país. E este foi o caminho que escolhi há mais de 4 décadas. Disse também ao assumir que, com o passar do tempo, pude confirmar o aceito de minha opção de adolescente. Pude confirmar, por experiência direta, ao ingressar no Itamaraty, que ao ingressar no Itamaraty, passei a fazer parte de uma instituição que se dedica única e exclusivamente, com rigor e devoção, à defesa dos interesses nacionais, à causa do nosso desenvolvimento. A caminhada foi longa, por vezes difícil, mas aqui sim eu realizei e continuo a realizar a minha aspiração de trabalhar por um Brasil melhor. Caros colegas, o ministro Aloysio Nunes Ferreira falou ontem das circunstâncias históricas em que nos coube atuar. Em primeiro lugar, sempre soubemos que seria um governo de ciclo curto, pouco mais de 2 anos e meio, uma gestão a qual caberia, essencialmente, fazer reformas, correções e ajustes, cujos maiores benefícios seriam colhidos a médio e longo prazo. E o serão, eu confio. Em segundo lugar, assumimos com o país em profunda recessão econômica, uma das mais severas que já sofremos. Ela limitava pesadamente nossa presença internacional, nossa capacidade de importar e investir, por exemplo. Havia também, ainda há,
o impacto da contração orçamentária em áreas tais como promoção comercial, cooperação técnica e difusão cultural. Além disso, estavam presentes outras circunstâncias adversas, circunstâncias tais como as repercussões externas, magnificadas pelo jogo político interno em torno do processo de impedimento presidencial, o envolvimento de empresas brasileiras em escândalos de corrupção no exterior, assim como a repercussão internacional do amplo combate ao relacionamento corrompido entre o público e o privado que se vem travando aqui mesmo no Brasil. Todos esses dados da realidade não podiam deixar de afetar as condições de nossa atuação diplomática. No diálogo com nossos parceiros, tratamos de explicar o que aqui se passava e de recordar-lhes os atributos permanentes do Brasil como país democrático, sociedade plural, economia de peso e ator internacional respeitado. Muitos nos ouviram e mantiveram ou ampliaram o nível de engajamento conosco. Alguns, no entanto, eu lamento, preferiram retrair-se. Cada um sabe de si. O fato, porém, é que os problemas passam e o Brasil permanece forte. A maioria da comunidade internacional fez avaliação objetiva do que ocorria no Brasil e ouviu a voz de uma diplomacia respeitada aqui e em todo o mundo. Respeitada pela determinação firme com que defende nossos interesses nacionais, com que busca alcançar os objetivos de desenvolvimento do país e ainda por nossa resiliência diante de qualquer gênero de desafio, nacional ou internacional. O Brasil sabe, sempre soube, que pode contar conosco. Estamos sempre de prontidão, dispostos a trabalhar incansavelmente pelo interesse do país e de nossos cidadãos. Neste período, por isso mesmo, trabalhamos intensamente e promovemos ajustes importantes na política externa. Foi o que fizemos, por exemplo, quando mudamos imediata e profundamente a postura do Brasil em relação ao que ocorre na Venezuela. E eu me lembro, Ernesto, daquele dia em que, atacado pelo chefe da delegação venezuelana, eu reagi de improviso e foi com o coração mesmo. Foi o que fizemos no engajamento prioritário e sem precedente de nossa diplomacia na questão da segurança em nossas fronteiras. Símbolo dessa nova prioridade foi a criação, ainda em 2016, do Departamento de Assuntos de Defesa e Segurança no Itamaraty. Era algo que eu propunha desde a década retrasada e, como secretário-geral, pude concretizar essa velha ideia. Na frente econômico-comercial, avançamos decididamente na revitalização do Mercosul. Removemos numerosas barreiras ao comércio entre os integrantes do bloco e concluímos novos instrumentos em matérias-chave, como investimentos e compras governamentais. Nesse esforço, como todos sabemos, o novo secretário-geral, embaixador Otávio Brandelli, teve papel ativo e essencial. Além disso, aceleramos as negociações com a União Europeia e lançamos novos processos negociadores com parceiros como Canadá, Coreia do Sul, EFTA e Singapura. Firmamos ainda acordo inovador de livre comércio com o Chile, um marco no indispensável esforço de atualização de nossa presença na economia internacional. Tudo isso em um mundo desafiado por sobressaltos e incertezas, pela imprevisibilidade em níveis que eu nunca tinha vivenciado, por focos de tensão crônica que continuam a ameaçar a paz internacional. Nas questões de comércio, por sua vez, nosso empenho para abrir novas frentes de liberalização negociada de nossa economia teve de remar contra o ressurgimento do protecionismo em ambiente contaminado por declarações de guerra comercial. Senhor Ministro de Estado, senhor Secretário-Geral, caros Ernesto, Otávio, como eu, vocês trabalharam intensamente nesse período que se encerrou na segunda-feira e conhecem de perto o que se fez em matéria de política externa e sabem das condições nas quais atuamos. Não preciso, portanto, me estender mais. Quero, porém, antes dos agradecimentos que são o propósito último de minha fala no dia de hoje, fazer algumas observações sobre o que se alcançou na área de gestão do Itamaraty. As limitações de tempo e de recursos exigiam que tivéssemos foco e prioridades claras. Era o que me recordava sempre, com sua calma determinação direita, mineira, o meu braço direito nos últimos 2 anos, embaixador Haroldo Ribeiro. Grande gestor, jurista, conselheiro insuperável, mas sempre homem de ação e prático, defendia que enfrentássemos, sobretudo, as questões mais relevantes que pudéssemos, no tempo de que dispunhamos, resolver ou deixar encaminhadas. Evidentemente, não conseguimos completar ou mesmo amadurecer tudo o que nos propusemos a fazer. O fato, no entanto, é que muito se fez nesse período. Para começar, graças ao esforço dos ministros Serra e Nunes Ferreira e ao bom diálogo que mantivemos com o Ministério do Planejamento, e eu aqui agradeço aos ministros Diogo e Esteves Colnago, conseguimos recompor o orçamento do Itamaraty em medida que nos permitiu manter em dia, sem qualquer demora significativa, o pagamento das contas correntes do Ministério.
Todos nós recordamos do quadro que o Itamaraty e seus funcionários vivemos em passado recente, o constrangimento causado pelo atraso no pagamento das contas de nossas embaixadas e consulados. Graças ao rigoroso empenho do subsecretário-geral do Serviço Exterior, embaixador João Pedro Costa, e de sua equipe, executamos 99,8% do orçamento em 2017 e 98% em 2018. Quem conhece a administração pública sabe o que isso significa, o esforço que traduz. Para 2019, senhores ministros, secretário-geral, conseguimos manter na lei do orçamento 1,6 bilhão de reais para o custeio e capital, suficiente para dar conta das despesas correntes do Ministério, desde que a taxa de câmbio não ultrapasse os R$ 3,80 por dólar. Retomou-se o fluxo normal da movimentação dos integrantes do Serviço Exterior. De 2016 para cá, foram removidos 1.242 servidores para ou entre postos e 930 para a Secretaria de Estado, ou seja, mais de 2 mil remoções em 3 anos. Ao fazê-las, procuramos introduzir maior transparência e estabilidade nos mecanismos de remoção. Conseguiu-se atenuar a deficiência na lotação dos postos com condições de vida mais dependentes, os chamados postos D, onde o número de servidores aumentou em 24% de 2016 para cá. Estamos ainda longe do necessário, ministro, mas avançamos na direção certa. Aliás, tal como o tema do fluxo de carreira, a lotação de nossa rede de postos e da própria Secretaria de Estado é problema difícil que o Itamaraty terá de continuar a enfrentar e, gradualmente, a equacionar. Com esse objetivo, como disse ontem o ministro Nunes Ferreira, deixamos um anteprojeto de nova lei do Serviço Exterior. Herdamos a base desse trabalho da gestão anterior na Secretaria-Geral, do embaixador Sérgio Danese e de seu time, que continuou comigo. Trabalhamos sobre esse esboço com todo cuidado, nós e a administração, e o submetemos a amplo processo de consultas. Não se trata de um passe de mágica, mas, acredito, de um necessário e efetivo passo adiante. Em um último avanço que desejo realçar, entre outros muitos que deixo de mencionar, foi o reforço dos papéis da Inspetoria-Geral do Serviço Exterior e da Corregedoria do Serviço Exterior. Na Inspetoria, além de criarmos a Ouvidoria do Serviço Exterior, para a qual nos caiu do céu a sigla OUVE-SE, outras siglas são tão impronunciáveis que essa é um achado, fortalecemos e direcionamos o caráter das inspeções, boa parte delas voltadas para a verificação e solução de problemas trazidos ao conhecimento da Secretaria de Estado. Quanto à Corregedoria, julgo estar claro que a fortalecemos, bem como os nossos processos na área correcional, na direção do que nós próprios exigimos para o Ministério a cujos quadros nos orgulhamos de pertencer. Senhores ministros de Estado e secretário-geral, é hora de agradecer. Em primeiro lugar, agradeço à minha equipe competente, dedicada e sempre bem-humorada da Secretaria-Geral, aos colegas de todas as carreiras e aos funcionários terceirizados que me assessoraram e acompanharam mais de perto. Sem eles, eu nada teria feito, nada mesmo. Faço na pessoa daqueles que me ajudaram a coordenar o nosso trabalho. Meus excelentes e devotados chefes de gabinete, embaixadores Cláudia Buzzi e Haroldo Ribeiro. Muitos aqui são testemunhas de quanto devo a ambos e ao time da SG, e de quanto me fez bem, inclusive ao espírito, a Ana sabe, trabalhar com cada um deles, cada uma delas, hoje, minhas amigas e meus amigos. Agradeço de coração o trabalho, o conselho, as críticas, inclusive as mais candentes, Gaúcho, e a liderança de todos os colegas, amigos, que comandaram nesse período as subsecretarias gerais do Itamaraty, o Instituto Rio Branco e o gabinete do ministro. Insisti em que trabalhássemos de forma colegiada, franca e sem mesuras, como tem de ser para que funcione. Meu muito obrigado também aos titulares e às suas equipes do cerimonial, da Corregedoria do Serviço Exterior, da Consultoria Jurídica, da Secretaria de Controle Interno, da Assessoria de Imprensa, da Assessoria Especial de Assuntos Federativos e Parlamentares e da Secretaria de Planejamento Diplomático. Muito obrigado aos diretores de departamento e de outras unidades equivalentes, como a ABC e a Inspetoria Geral do Serviço Exterior. Muito obrigado aos chefes dos escritórios regionais e aos seus times em capitais de estados da Federação. Meus agradecimentos ao presidente da Fundação Alexandre de Gusmão, aos dirigentes dos órgãos que integram a FUNAG, como o Instituto de Pesquisa de Relações Internacionais e o Centro Histórico de Documentação Diplomática. E a seus colaboradores. Muito obrigado aos colegas que chefiaram e compuseram a assessoria especial e o cerimonial da Presidência da República. Foram, como é imperativo que sejam, parceiros essenciais. Agradeço também aos colegas lotados em outros órgãos do Executivo, bem como em instâncias dos demais poderes da República. Minha gratidão e reconhecimento ao presidente da Apex Brasil, embaixador Roberto Jaguaribe,
e a toda a sua equipe pelo trabalho dedicado e criativo de promoção das exportações, atração de investimentos e promoção da imagem do Brasil. Juntos, Itamaraty e Apex, lançamos e fizemos avançar a integração da agência com o Ministério, a qual, felizmente, será levada adiante pelo novo governo que assume. Fez-se muito nesse sentido, mas ainda resta muito por fazer. Trata-se de processo complexo que demanda tempo e empenho. Mas o que importa, e exporta nesse caso, é que a Apex deve sim permanecer vinculada ao Ministério das Relações Exteriores. Afinal, temos estrutura montada mundo afora e meio século de trabalho nessa frente. Minha gratidão muito sentida aos colegas, todos os colegas, de todas as carreiras, diplomatas, oficiais de chancelaria, assistentes de chancelaria e membros das demais categorias, tanto aqueles lotados aqui na Secretaria de Estado, quanto aos que se encontram no exterior, chefes de postos e integrantes dos quadros permanentes do Itamaraty, assim como aos contratados locais e também aos funcionários terceirizados da Secretaria de Estado. Está acabando. Eu tenho imenso orgulho de fazer parte do Itamaraty. Tenho e sempre tive imenso orgulho de ver colegas do Itamaraty atuando com competência, precisão e energia. Tive essa emoção em vários momentos de minha já longa carreira. Lembro-me, por exemplo, de conferências ministeriais da OMC em que estive presente, nas quais a delegação brasileira atuava sempre com peso, graças à qualidade técnica e negociadora de nossos quadros, inclusive os mais jovens. Penso no que vivemos anteontem mesmo, aqui na posse do Presidente da República, impecavelmente organizada em tudo o que coube ao Itamaraty. Parabéns, Alan, parabéns, Chicão, e todos vocês que participaram. A todos, por isso mesmo, e muito mais, meu muitíssimo obrigado e o meu pedido de compreensão pelo que certamente terei deixado de fazer, pelos equívocos que terei cometido. Só posso dizer que dei o melhor de mim, no limite de minha capacidade. Reconheço, porém, com humildade, que era preciso fazer mais. Sempre é preciso fazer mais. Finalmente, uma palavra de coração a meus afetos. A Ana, amor, companheiro, companheira e prumo de minha vida, gratidão emocionada, sempre insuficiente, pelo carinho, apoio e sacrifício sem limites que sempre me dedicou. Eu não sou fácil sempre. Peço a ela que me desculpe as ausências de todo tipo, sobretudo quando em casa, tarde da noite ou nos fins de semana, na verdade, continuava trabalhando sem parar. Nada que eu diga estará à altura do muito que lhe devo e vou dever para sempre. Aos meus filhos, Luísa, de longe, e Pedro, felizmente mais perto aqui em Brasília, agradeço a compreensão, o incentivo e o carinho. À minha mãe Sônia, que de Natal me apoiou com seu afeto, atenção e torcida permanente, minhas desculpas pelas poucas visitas que lhe fiz, estando aqui tão próximo. Eu sei que eu vou me arrepender. Conto também por parte dela com a compreensão generosa que é de seu temperamento. Ela sabe, como se diz, que eu não vim ao mundo a passeio. Ou como concluiu com graça um primo querido de Natal, Marcos nunca foi bom de lazer. Ao meu pai, Fernando, com quem queria ter estado mais tempo, saudades, sempre, e pena que não tenha podido me acompanhar com seus conselhos também nesta etapa. Caríssimo Otávio, a carreira nos proporcionou pouco tempo de convívio. Nestes anos aqui, finalmente, pude conhecer de perto suas muitas qualidades. Conhecimento e sabedoria, competência política e executiva, a segurança e firmeza com que aconselha, negocia, decide ou, quando é o caso, cumpre instruções. Mas você agora é meu chefe, nosso chefe, e eu prefiro ser breve nestes comentários. Pois bem cedo aprendi com meu pai a evitar fazer elogios de baixo para cima, que tendem a ser vistos como trafegando entre a impertinência e a bajulação, que não são do meu feitio. Estou certo de que será um grande secretário-geral. Conte com o meu empenho e com a lealdade com que eu sempre servi ao Itamaraty. Resta-me desejar, de coração, que alcance todos os êxitos, que vá mais longe e melhor do que fomos nós, seus antecessores. É o que lhe auguro por você, pelo Itamaraty e pelo Brasil. A você, a Rosa, a toda a sua família, faço votos de felicidade, saúde e sempre de muito boa sorte. Que as melhores energias os acompanhem neste ano novo de 2019 e nos que virão adiante. Muito obrigado.
Senhoras e senhores, neste momento, fará uso da palavra o senhor secretário-geral. Uma primeira digressão, agora que eu fui promovido a mestre de obras, vou ler um discurso, eu não sou de ler discurso, eu sou sempre de falar de improviso, mas eu acho que a ocasião merece, né? Então, começamos, né, a obra. Senhor ministro de Estado, embaixador Ernesto, Maria Eduarda, minha colega de turma, senador Aloísio, meu ministro de Estado nesses últimos 2 anos e meio, Gisele, embaixador Luiz Felipe de Seixas Correia, Maria Lucy, embaixador Rui Nogueira, embaixador Marcos Galvão, Ana Galvão, Rosa, minha esposa, que sabe que eu, ao contrário do secretário-geral sainte, quase nunca sou fácil. Vinícius, Luca e Arthur, que tiveram que se retirar, o Luca passou mal, caros colegas, senhores chefes da casa, servidores de todas as carreiras do Itamaraty, meus amigos, meus colegas de instituição. É com um profundo sentido de responsabilidade que eu assumo o cargo de secretário-geral das Relações Exteriores. Ernesto, eu vou retribuir a confiança em mim depositada com toda a minha dedicação e com toda a minha experiência em executar tarefas. A confiança que eu recebi de ti, eu já tinha recebido de outros chefes dessa casa em outras oportunidades. Gostaria de mencionar o embaixador Roberto Jaguaribe, que na minha primeira divisão me confiou a tarefa de estudar os assuntos da propriedade intelectual. Quando o embaixador acaba deixando a nossa divisão, e a nossa divisão deixa o nosso departamento, o então secretário Marcos Galvão, com o objetivo de me manter trabalhando no, na tarefa de reforma da propriedade intelectual no Brasil, me ofereceu um DAS para que eu pudesse continuar assessorando o embaixador Rubens Barbosa. E isso foi algo que praticamente mudou a minha carreira. Mudou minha carreira e mudou a minha visão sobre o Itamaraty. Naquela época, eu trabalhava fora de qualquer estrutura, eu tinha um DAS e despachava diretamente com o embaixador Rubens Barbosa e com o então secretário, e também com o ministro Lampreia, fora de qualquer estrutura institucional. Isso me deu uma outra visão de como a gente deve e pode ter uma atuação mais executiva e mais produtiva dentro do Itamaraty. E muito interessante que isso ressurja agora, né, no momento de transformação que o Ernesto e o presidente Bolsonaro estão propondo para a nossa instituição. Outro momento de grande confiança eu tive do nosso embaixador Rui Pereira, quando teve que se afastar da delegação do Brasil junto à LAD Mercosul para promover a campanha do vitoriosa, né, do embaixador Roberto Azevedo para a OMC. Ele me confiou a chefia da delegação por 275 dias. Então, a confiança da chefia eu tive ao longo desses 28 anos, e também do Congresso Nacional, que me conheceu no processo de transformação da propriedade intelectual no Brasil, e de vários outros órgãos de governo. Alguns até se perguntam como eu cheguei no INPI, como eu cheguei a presidente do INPI. Cheguei por causa dessa oportunidade criada pelo embaixador Marcos Galvão. Fui convidado 8 vezes a presidir o INPI, a primeira delas pelo Roberto Campos, quando aprovamos a lei de propriedade industrial. Eu caí em tentação na 8ª vez. Mas, muito bem, voltando ao discurso do mestre de obras, eu gostaria de dizer que, em abril de 2018, se completou o centenário da criação do cargo de secretário-geral. E, enquanto eu preparava esse discurso, mais uma vez eu me perguntei se a atribuição principal do secretário-geral prevista em 1918 ainda estaria vigente. Vigente do ponto de vista conceitual, não do ponto de vista jurídico, né? Qual era, no decreto de Nilo Peçanha, a função que foi atribuída ao secretário-geral? É o funcionário dedicado a manter a tradição do Ministério.
E ao buscar a resposta sobre se ainda estaria vigente esta tarefa do secretário-geral, eu concluí que a tradição do Ministério está em um conjunto de valores e qualidades que todos nós compartilhamos no nosso fazer diário da diplomacia. Desse conjunto admirável de valores e qualidades, eu destaco alguns que eu considero presentes em mim e presentes nos melhores diplomatas com os quais eu tive o privilégio de trabalhar. Em primeiro lugar, o espírito público e o interesse nacional como orientadores da nossa disciplina e do nosso sentido de missão. Em segundo lugar, sempre servimos ao Brasil com toda a dedicação e sem lamentar os sacrifícios pessoais pelos quais passamos. E sempre preservamos a nossa própria perspectiva pessoal desses desafios. Falando em desafio, outra característica nossa é que os desafios intelectuais nos fascinam. Quanto mais difícil o problema, mais interessado a gente fica. Somos competitivos e buscamos a excelência. Sabemos planejar e executar ações nos mais diferentes cenários, com visão estratégica que não desconhece os elementos do passado, tampouco os elementos determinantes do presente e do futuro. Temos uma energia renovadora permanente. Aqui eu cortei uma parte do discurso em que eu dizia e avaliava que essa nossa energia renovadora está em estado latente e que ela deveria ser acordada agora nesse novo momento da vida política nacional. Temos sido também bons tradutores do espírito do tempo ao longo da história. Assim sendo, a tradição do Ministério, definida e interpretada a partir desse conjunto de valores, que não são só esses que eu mencionei, esses são os que eu mais me identifico, será defendida por mim com o mesmo afinco de todos os secretários-gerais que me antecederam nesses 100 anos da existência do cargo. Por outro lado, Ernesto, pode ter a certeza de que eu jamais interpretarei a defesa da tradição como um apego cego ao passado, e tampouco como uma justificativa vã para o imobilismo diante de nossos desafios urgentes. O povo brasileiro falou nas urnas e quer mudanças, e eu dedicarei todo o esforço para promover e implementar essas mudanças conforme as orientações do presidente Bolsonaro e de Vossa Excelência. Eu resgato do seu discurso de ontem algumas ideias que eu acho que são muito caras para toda a nossa casa. Na busca do conhecimento e da verdade, eu acho que não podemos estar alheios às dificuldades por que passam os servidores das carreiras do Itamaraty, das carreiras, não só de diplomata, nas diferentes etapas de suas vidas profissionais. Eu considero que precisamos valorizar o serviço exterior e assegurar as devidas condições de trabalho para todos os servidores, inclusive terceirizados. Temos que estar atentos... Vou fazer mais uma digressão. Por que eu estou falando isso? Foi inaugurada há pouco tempo a nova lanchonete do segundo andar do anexo 2, e eu trabalhava ali, né? E constantemente eu vejo os funcionários terceirizados da lanchonete almoçando no chão, em uma antessala da lanchonete. Isso eu considero indigno e acho que são coisas que a gente deve observar, todos nós devemos observar o que pode ser melhorado e trabalhar para modificar. Então, eu falo dos terceirizados por essa situação que eu presencio quando circulo sem gravata pelo bolo de noiva, para manter as tradições. Enfim, voltando ao discurso, temos que estar atentos às peculiaridades de uma carreira que impõe desafios especiais de segurança, saúde e educação a todo o nosso pessoal e a todos os nossos companheiros e familiares. Os jovens diplomatas merecem ter a perspectiva de um ambiente em que possam expressar todas as suas qualidades profissionais, assumindo maiores responsabilidades. A palavra merecem foi bastante buscada. Né? Eu propus outras formas estilísticas, devem ter as perspectivas, podem ter, mas não. Minha conclusão é que os novos diplomatas, os diplomatas em todas as etapas, merecem ter a perspectiva de expressar suas qualidades e assumir responsabilidades. Eu tenho a consciência de que o fluxo de carreira aflige a nossos colegas e que essa matéria deve ter atenção prioritária da chefia da Casa.
Em outras palavras, devemos promover mudanças para preservar a capacidade do Ministério de recrutar e manter os melhores quadros do Brasil. É justamente a qualidade de nossos quadros que garante a participação permanente do Ministério das Relações Exteriores na decisão dos rumos da vida nacional. Nos últimos anos, a grave crise fiscal do país impôs sacrifícios particularmente amargos para o Itamaraty. Nossos antecessores na chefia da Casa foram premidos pela escassez de recursos e lutaram de forma incansável em defesa do Ministério e dos meios indispensáveis à execução da política externa. Tenho a convicção de que a crise econômica será superada no atual governo. Ernesto, eu tenho a convicção de que a crise econômica será superada no atual governo. Com a liberdade e sem temores autolimitantes, conforme Vossa Excelência destacou no discurso de posse, podemos e devemos nos preparar para atuar de forma determinante em defesa de um Itamaraty fortalecido e renovado. Nesse contexto econômico auspicioso que se avizinha, que esperamos seja de maior prosperidade para toda a nação. O diálogo franco e construtivo, estruturado e permanente com os servidores de todas as carreiras, por meio de suas associações representativas, será determinante nesse esforço. Caros colegas, o Itamaraty é reconhecido no Brasil e no exterior pelos inestimáveis serviços prestados à nação em seus 195 anos de história. Neste momento de transformações, torna-se ainda mais relevante o papel de cada um de nós. Em nosso dia a dia, na defesa do Itamaraty como instituição de excelência a serviço do Estado e do povo brasileiro. Senhor Ministro de Estado, antes de concluir esse discurso, eu gostaria de dirigir uma palavra, mesmo que à distância, aos servidores do Instituto Nacional da Propriedade Industrial, que considero a minha segunda casa no serviço público. Já se passaram alguns anos do meu desligamento, e agora eu vejo, da perspectiva de Brasília, o relevante legado que construímos juntos, a presidência do INPI e os servidores do Instituto, no sentido de resgatar a importância daquela instituição. Ainda que nem todos os nossos objetivos tenham sido alcançados, pudemos inaugurar uma modalidade de trabalho inovadora, em que a gestão e os servidores buscaram, conjuntamente, soluções para problemas estruturais. A inovadora instituição do teletrabalho naquele instituto é apenas um exemplo. E aqui eu presto minha homenagem ao ministro Luiz Guilherme, que foi o autor da norma da legislação do INPI que permitiu o teletrabalho naquela instituição. Eu queria agradecer, então, empenhadamente a todos os meus colaboradores do INPI. Saibam que sempre poderão contar comigo. Ao senador Aloysio Nunes Ferreira, meu ministro de Estado, durante a gestão do Departamento do Mercosul, também queria agradecer a confiança. O seu apoio e a sua liberdade, a liberdade de operar que me outorgou, permitiu que fizéssemos uma verdadeira transformação do Mercosul. Um dos assuntos mais complexos que enfrentamos foi a questão da suspensão da Venezuela, não pelo descumprimento de seus compromissos políticos do protocolo de Ushuaia e defesa da democracia, mas sim pelo descumprimento dos compromissos de adesão. Naquele momento, eu dizia ao professor Galindo e ao André Jafé, chefe da divisão do Mercosul institucional e jurídico, que eu vivia um dos momentos mais instigantes da minha carreira na diplomacia, porque estávamos tratando de um assunto que era pura política e puro direito internacional. E sempre agradeci a oportunidade de estar naquele momento e exercendo o fascínio pela complexidade intelectual, buscando uma solução para aquela situação tão complexa, que conseguimos solucionar em 2016 e que permitiu essa retomada do Mercosul nas suas bases fundacionais. Lembro também de um momento em que, conversando com os assessores do presidente Temer sobre o
que desejaríamos do Mercosul, qual seria o futuro do Mercosul, e eu falei para assombro deles, e ainda lembro o Roberto Doring de olhos arregalados, quando eu disse: o Mercosul tem três pilares fundacionais: a democracia, as liberdades individuais e o livre mercado. E, a partir daí, operamos, com o consenso de todos os países, uma grande transformação que pode e deve ser aprofundada durante o governo do presidente Bolsonaro e sob a orientação do nosso ministro de Estado, Ernesto. Não nos limitamos a isso, na área do Mercosul, e outras atividades e feitos já foram mencionados pelo senhor ontem e pelo secretário-geral agora, então não vou abundar sobre isso, mas queria lhe agradecer empenhadamente também a confiança que depositou no trabalho. Muito obrigado. E desejo todo êxito e felicidade nas nossas funções, a Gisele também. E que mantenhamos, né, agora que nossas senhoras se conhecem, mantenhamos o contato futuramente. Gostaria de prestar uma homenagem ao embaixador Marcos Galvão, não só por aquela oportunidade que me foi dada lá atrás e foi tão transformadora da minha vida profissional, mas também pelas condições em que ele entrega o gabinete de Visconde de Rio Branco, de Cabo Frio, desculpa. Embaixador Marcos Galvão enfrentou um período de fortes ventos e grande turbulência, navegou nossa diplomacia com segurança e tranquilidade, cuidou dos meios e cuidou dos fins, com total clareza e decisão em um momento muito especial da nossa vida. Desejo a você, Marcos, nessa situação esdrúxula em que eu passo a ser seu chefe, e a Ana e a toda a família, muitas felicidades e todo êxito na nova missão como representante do Brasil na União Europeia. Sendo Bruxelas uma cidade muito querida, minha e do Ernesto, onde consolidamos e aprofundamos a nossa amizade, eu tenho certeza que terão naquele ambiente todos os elementos para serem felizes. Eu tampouco posso deixar de agradecer ao meu amigo, colega de turma, conselheiro e tudo mais que se possa usar como qualificativos positivos, o colega que me fez ser menos gaúcho e mais mineiro. Alguns dizem que eu já sou mais mineiro do que ele próprio, o Haroldo de Macedo Ribeiro e Maria Emília. Mais uma vez, agradeço toda a amizade e toda a ajuda profissional que tivemos nesses momentos de transição de um gabinete para outro, em que todas as portas foram abertas e todos os esforços foram feitos entre a equipe que saía e a equipe que entrava para que a gente possa ter uma continuidade na gestão. Tenho certeza que vocês voltarão a ser muito felizes em Bruxelas, no seu retorno. Não terão aquelas três pessoas esperando no aeroporto, mas, em pensamento, estaremos lá. Por fim, eu gostaria de me dirigir um último agradecimento a mais um amigo, Ernesto, se você permitir. E esse amigo é você. Nós temos, como dizíamos há uns dois dias atrás, uma afinidade telepática. Os trocadilhos se renovam, mas nunca perdem a graça, nem os novos e nem os velhos. Nós sabemos que o povo brasileiro deposita grandes expectativas no governo que estamos iniciando. É nosso dever estar à altura das exigências deste momento e dos legítimos anseios dos brasileiros a quem servimos. Eu encaro esse desafio com pragmatismo, realismo e humildade, e, sobretudo, com muito otimismo. Ernesto, tu contará sempre com a minha amizade e lealdade. Muito obrigado.